Descer, tá? Cuidado, leite. Ele é grande, leite. Qualquer coisa. Só vaza. Ela tá na leite. Agora ele veio pra mim. Cuidado, tio. Eu tô. Tem um vermelhinho na nossa frente ainda. Você que resolver ser vermelhinho, senão vai dar merda. Eu vou ter que dar uma parada aqui, Lady, se ele não tá no teu agro, eu vou ter que consertar o meu, porque o meu é, não tem... Se ele vier pra cá, você me avisa. Se ele tá atrás, a gente vira à direita. Então vamos levar ele pra longe do meta. Não, tá de boas, eu acho. Show. Ele fica dando banda lá, esse viado. Eu não quero... Se eu pegar ele de lado, ele me dá uma detona de muito. Quero pegar que ele vem atrás. Siga meus bens.
Cara, ele tá indo cada vez mais longe, esse viado. Perdeu alguma coisa de vida? Coisa. Eu atirei uma rajada fodida nele. Perdeu uns 20%. Rachou, cara. Ai! Ai, ai, ai! Tu não entendeu. O bicho me sentou, Leandro. Vai embora, Lady, vai embora. Eu acho que ele já tá quase morto. Village people. Money. Meu Deus. Cuidado, porque ele tá atirando tudo nas mesmas placas pra mim aqui. No.
Aê, porra! Aê! Beijo, tá tudo bem? Eu não tô te vendo. Sim, tô indo em direção. Tu acredita que eu... Ai, bem na hora que ele ia morrer, eu entrei numa corrente marítima quase... E usei pra fechar tudo. Quase me passei de servidor aqui numa corrente marítima. Tu não pegou o negócio? Peguei. Esse é aqueles galeão que vocês estavam falando? Isso, esse é o galeão que dá o... Por isso que eu pedi pra ti se tu pegou, né? Peguei. Quest. Peguei. Esse aí vai ter as plaquinhas que nós precisamos, cara. Vai ter esse. Esse aí vai ter as plaquinhas que nós precisamos, né, Tabi?